Agora vamos mostrar a dificuldade. Passar, pode ir. Não, pode ir. Só conferindo aqui se eu vou ver o. Passou, rapaz. Agora nós vamos mostrar a descida da pedra selada. Então aqui tem, ó. Umas dificuldades aqui. Carai. Agora que a gente testa a gola. Eu já agarrei aqui. Engraçado, né? Que pra descer é pior do que subir, cara. Então agora. Agora a gente vai dar prosseguimento aqui na descida. Então, ó, aqui tem que tomar cuidado, que é perto dessa pedra aqui, entrar à direita, não pegar essa trilha aqui à esquerda não. E vamos lá. Tem a pedra aqui do Pico da Pedra Selada, 1.755 metros acima do nível do mar. Vamos ver quem desce primeiro? É, cuidado, hein? Vai correr? Devagarinho, porque eu não sou quem pegar... Dispensa médica, não. Isso, não vai pôr dispensa médica, não, que não vai colar mais, não, hein?
aqui é a parte mais bizonha do negócio. Tem que descer aqui no meio de umas raízes aqui marotas. Aí é melhor pegar por aqui, ó. Ó, agora vamos ver eles aqui para ter uma noção de como que é a descida, hein? De repente pegar também um atalho, um escorregão. Não vale pôr a mão, hein? Porra, não. Olha, caralho, maluco. Era pra cacete. Ó, essa é uma parte aí. São Deus, grandão. Nossa, moleque. Coitado aí, hein? Leve. Vamos descer segurando aqui. Ai, ai, ai. É melhor por aqui então. Oi? Acho que é melhor por aqui. Será? É. Aqui tem degrau. Ué, já tivemos a primeira vítima, hein? Primeiro descido, fizemos com a lateral da porta, tomando tudo. Não, não é pegar, é mostrar a dificuldade, rapaz. Longe de mim, você acha que eu quero que o Fernandão se machuque? Como nós vamos ter trabalho pra carregar ele até lá embaixo, rapaz. Imagina. Verdade é isso aqui, ó. Mostrar essa dificuldade que tem aqui, ó. Aqui acho que foi uma das piores, né? É. Tem que levantar o pé, né? Tem hora, dá uma amenizada. Tem hora o trajetinho fica. Eu fiquei todo feliz. Eu fiquei todo feliz na hora que eu vi esse. Olha, opa, chegou. Ah. Esse trecho é muito bonito, ó. Essas bromélias aqui no meio, ó.
Você vai descer pela corda aqui? Não. Não? Que eu ia filmar de cima. Então pera aí. Vou mostrar que tem a corda pra... Isso. Aí aqui é um trecho que tem a opção de descer ou por onde eu passei ou aqui pela corda. Que ajuda um pouco. E agora aqui, ó. Vai lá, desce aí nesse aí também. Esse aí é. Esse aí usa a corda, principalmente a parte de baixo lá. Não é qualquer um que vem aqui não, hein? Parte aqui. Vamos ver se a corda passa no teste de tração. Ai, ai. Passou aí. Corridinha tá aprovada pelo FDC. A inclinação do negócio. Fome? Merecia uma cordinha também. Raiz aqui do lado. Ah, tem uma cordinha aqui, ó. Ah, eu passei por aqui, ó. Na hora que eu subi. Então, passa pela cordinha aí. Achei que era só aquela cordinha. Logo você falou da corda. Eu falei, opa, chegamos na corda, né? Ainda tinha mais lá na frente. Eu falei, cadê a pedra que você vira pra direita? Então, aquela hora que eu te liguei, você ainda não tava aqui, não. Não, tava lá embaixo.
Eita! E aí o ideal é vir de bota, cara. Tênis é meio estranho. Essa minha bota já tá colada no lugar. Não tá nem fazendo muito barulho já no frio. Mexe drive, você sabe, né? Roberto fica puto. Roberto fica puto quando eu faço barulho com a botinha da bota. Chato pra caralho. Ai, ai, cara. A gente tinha que ir lá na casa dele, cara. Já ligava pro Flavioni. Fazia um. Lá pro Flavioni preparar o café. Um bem bolado lá. E pescar lá no. É. No. No Roberto lá. Rapaz, esse trecho aqui é o mais chatinho mesmo. A inclinação, ó. É. Dá pra ter noção, ó. Uhum. O tanto que tem que descer em poucos metros. Pedra selada, esconde de Mauá. Agora a única coisa que eu não fui foi bananal. Tem um lado aqui, faltando. A gente tem que ir lá, marcar sabe o quê? Fica tipo um. Pegar um. Chocolate. Quê? Chocolate. O que tem? Minha mochila. Não, valeu, tá não. Chocolate. Chocolate. Tirar o cachorro. Chocolate. E o Eduardo, Fernandão? Aqui, esqueci de te falar. Depois. Thank you.
aqui, a gente passou no mesmo. Foi. Musculatura do outro lado, hein? Você segura todo o seu peso. Subir, você sofre de cardio. Certo. Respiração. A música também, cara. Não, mas... Você força muito. Pô, cara, mas meu coração... Eu tava escutando ele bater aqui, ó, no meu ouvido. Tá... É a veia aqui do lado, aqui do pescoço, aqui, tá... É, por isso que é perigoso me apontar, entendeu? Uma parada mesmo. É, eu fui, tá igual que esse cartão começa a esquentar, porque anda um trecho, para, conhece. As L200, chaleira. Não é? Foda. A gente chega no destino, mas... Né? Cheio de estratégia. Uma banheira de hidromassagem faz uma falta, né? Não é? Ah, chega lá. Chega lá, tem que recolher o chuveiro. Torcer pra tá saindo muita água e, no, e quente. Não é? Torcer pra desmontar no. Ah, mas tem que ir lá, vai, né? Não, a Triton é boa, pô. É a. Triton não, é aquela. GL. GL do Zé. Isso. Ninguém falou que ia ser fácil, hein? Oh, o pressão até baixou. Opa! Quase vomitou ali. Cuidado, hein? Tá ficando.
comer alguma coisa? Não, eu comi aqui no lixo, eu comi uma banana, tomei água. Tá vindo? Tem que ser levinho. É. Vem aqui na cola e vem embora. Deixa o William passar aqui, ele tá fazendo. Não, pode ir. Não, vai na frente, William, porque a gente tá parando toda hora. É. Tá sentindo? Cara, deu uma. Um voo. Começou a tremer. Comeu algum doce? Não, doce não. Olha que eu adoro um desafio, hein? É. A gente montando a pistinha, ele chega assim? Não chega. Devagarzinho, na reduzida vem. Mas vai demorar um cadinho. O problema é descer depois. É. É ruim aí, Greta, hein? É. Da outra vez que eu vim aqui só tinha um pessoal acampando lá em cima. Lá mesmo na pedra? Não, né? Pé da placa. Opa, bom dia, irmão. Beleza? Bom dia. Opa. Opa.
achei que a gente ia suar, até que não tá suando não. É porque aqui não tá pegando sol, né? Aí entra devagarinho também, né? Não tá pegando sol, é. É uma descida, hein? Tá bom esse negócio, não. Tem um bicho escondido aí. Matado no meio da mata assim? É. Thank you.
quero saber por que os caras nesse curso híbrido aí não coloca tudo presencial. Pinta essa dificuldade toda, viu? É, porque tem que vender lá os cursinhos lá, ó. Opa, bom dia. Tá. Pra ficar mais fácil, senão a vida fica muito difícil, cara. Bom dia. Tudo bom? Opa. É a trilha, hein? Essa acho que foi a mais puxada, né? Ela é a mais difícil de todas. Das que a gente está acostumado a fazer. Aqui não tem uma pia pé de vassoura, não? É.
pessoal deve ter ficado puto com a gente ficou naquele lugar o tempo inteiro. Na pedra lá? Na pedra. Não, porque ali é o melhor lugar para tirar foto. Quem disse que eu ia sair? Cheguei lá primeiro. Você acha que eu subi rápido? Pra eu falar que eu subo rápido? Gastou energia à toa? Bom, né? Finalzinho lá, nós vamos pegar o sol com força. Na hora que eu sair da mata. Já falta 1 quilômetro, hein? Olha lá, um monte de gente vindo. Ou descendo, não sei. Ah não, subir aqui essa hora do dia não dá, não dá bom não, pô. São 9h16. Aí você sobe, chega lá quase na hora do almoço. É. Tem nada pra almoçar lá em cima.
Ali tem tipo uma cachoeirinha do lado direito ali, ó. É. Bom dia. Cachoeira do Chuveiro. Só descer essa ribanceira aí que você chega lá embaixo nela. Ó, quando fica no planinho assim é delícia, hein? Não, sim, mas... suavizou a descida. Só que o nosso problema agora é o final. Que não vai ter sombra. O couro vai comer lá. Aí, meu filho. Acabou uma mata. Acabou uma mata. Agora é solzinho. Na moleira. Aqui. Curvinha maneira, né? Visual maneiro. Esse trechinho aqui é bom pra descer de bicicleta. Esse aqui é legal. Colocar a câmera e filmar a descida deve ser top, hein? Olha lá, não falei que tinha bastante gente subindo? Bom dia, bom dia. Opa, bom dia. Bom dia. Engraçado, tá todo mundo subindo de blusinha, top, e a gente ainda com blusa de frio, gorro de lã no, na cabeça ainda. Tem. Ah, bom dia, bom dia. Opa. Opa, bom dia, bom dia. Eu passei o pessoal que estava na nossa frente aqui, na hora de subir. Depois nunca mais, só lá em cima. Bom dia. Bom dia.
Bom dia. A piada lá em cima, lá, coisa linda, ó. Vamos continuar a subida. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Ó, já ajudou a gente hoje, hein? Hein? O dia colaborou com a gente, hein? Olha só, azulzinho, mano. Bom, agora lá embaixo, lá onde a gente deixa os carros estacionados. E aí agora a gente vai ver ali quanto tá a entrada aqui. Eu não lembro quanto paguei da última vez. E vamos agora fazer esse trechinho de sol. O mesmo sol que a gente tava ansioso para ver. Agora ele mostra para que veio. Mas é isso aí. Vitamina D na alta. E esse trechinho aqui, ó, é trilho de boi. Aí, ó, os bichando aí, ó. Tudo aí, pastando e mantendo os trilhos. E aí a gente colabora também um bocadinho com eles. Olha os machinhos. Aí, ó. Tem até um canchinho aqui, ó. Boiada. Pedra selada lá atrás, lá, ó. Parece, né? Mas é, ué. Tá 2,5 km. Mais.
pouquinho, hein? Mais um passeio aí que a gente consegue concluir aí com sucesso. Aqui a sombra de uma araucária. E vamos então pro trecho finale. Igualzinho, rapaz. Na verdade, ela parece uma sela. Parece uma sela de cavalo. Por isso que é pedra selada. Ô, porteirinha, hein? Agora sim, tá manoplaninho. Ah, deve ter. Casinha toda feita de adobe. E aí a gente chega então no estacionamento, onde a gente deixa os nossos carros. Então, me parece que tinha uma ideia de abrir, né? Mas não sei se abriu.
A gente chegou. A pedra lá no alto. Deve ser rápido. Cadê o do William e a Vitória?